Olá pessoas, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje pessoal, estamos aqui para mais um vídeo de Battle, porém, de uma maneira um pouco mais agressiva. Ontem à noite eu me cansei e disse assim para mim, cara, vou abrir um 7 estrelas. E aí eu rushei mais um pouco no BG e cheguei no circuito. Só que eu ainda não joguei, certo? Abriu 7 estrelas, né? O que me veio foi ele. Tianguishi. Chegou pra gente aí. Tá? Eu tô upando ele aí aos pouquinhos, né? É um campeão que chegou pra gente agora. Vi algumas gameplays dele em respeito a Battle, né? Gostei. Mas eu acho que ele não é o foco por agora, tá? Mas é um campeão que sim... vai agregar muito pra gente num futuro, com duplicação alta, né, pipipi, popopó e tudo mais. Gente, vamos direto ao assunto. Battle é um modo que eu, em particular, não sou muito fã. Por quê? A temática, pô, o PVP, o jogo online em si, eu amo isso. Eu curto demais jogar contra outra pessoa e não contra uma máquina. Eu curto demais. Só que o Battlegrounds, ele tem alguns problemas. Problemas esses que, dependendo do nó, vão tornar a experiência do usuário, né? A experiência do player ali, muito ruim. E isso acontece muito comigo no Battle. Quando a Kaban faz um nó, sabe? Nó zoado. Esse é o meu principal problema com o circuito do Battlegrounds. A diversão acaba. Não porque a conta do cara é superior. Várias vezes aqui antes do circuito, a gente enfrentou caras com contas melhores do que a minha. Pô, eu perdi, já aconteceu um monte de coisa, às vezes eu ganho também. Só que quando você perde, por ter um campeão bom e ele não ser útil em um modo competitivo do jogo, isso frustra muitas pessoas. E eu sou uma dessas pessoas, tá? Acho que o Ramon tava comentando comigo tempos atrás. Usa bem sua teia de seda aí, porque quando chegar no circuito, ela vai morrer. E isso é loucura. A gente tá falando de uma das atacantes mais brutais do jogo. É uma arma secreta no meu deck que... pouca gente sabe do all-in da teia de seda em questão de dano. Pouca gente sabe que você só precisa chegar no E2 e a luta acaba. Entendeu? Então, vamos ver o nó, né? Muito medo com esse nó aqui, velho. Muito medo. Vamos ver aqui, ó. Toda vez que o atacante sofre uma quebra de armadura, o defensor recebe uma armadura. Impulsiona a armadura em 20% por 10 segundos. Então, toda vez que a gente quebrar... não, toda vez que a gente sofrer uma quebra de armadura, o defensor ganha uma armadura. Show! Aqui a gente já consegue ver alguns campeões como... Doom, Wicano, Absorvente, né? Campeões, né? Sasquatch também, vão ir bem nesse meta, certo? Toda vez que o defensor sofre uma quebra de armadura... o atacante recebe um bônus de aumento de armadura que impulsiona a armadura em 20%. Ok, então, se a gente toma uma quebra de armadura, o defensor ganha uma. Se o defensor sofre uma quebra de armadura, a gente ganha uma. Tá? Meio complexo, mas ok. Simples. Quando o defensor for atingido, ele terá 40% de chance de causar uma quebra de armadura no atacante, reduzindo a avaliação de armadura dele em 25% por 10 segundos.
E aqui lembrando, toda vez que a gente tomou a quebra de armadura, o defensor recebe um bônus de aumento de armadura. Ou seja, as lutas vão ser longas, certo? Se o atacante tiver 5 ou mais dessas quebras de armadura ativas nele, elas serão consumidas e convertidas em uma debilitação de quebra de armadura indeterminada. Quebra de armadura vai reduzir o nosso bloqueio, vai reduzir a nossa resistência e muito mais, né? Quebra de armadura, das debilitações que não causam dano, é uma das principais. E aí nós temos a questão aqui dos místicos, né? Enquanto enfrenta um atacante místico, a cada 10 segundos no contador, o defensor fica imune aos efeitos de anular, selar o destino e espanto. Aqui não tá falando nada de neutralização. Sendo assim, eu já tô vendo uma Tigra brilhar, eu já tô vendo um Ikano, um Rintra, né? Alguns personagens dessa forma, assim. Os bônus e debilitações infligidos pelo defensor duram 150% a mais. Beleza? Relíquia começa com 50%. Complicado, galera. É um nó que não vem pra brincadeira, tá? Então aqui vamos fazer uma mudança no meu deck, né? Olha só, daqui que lida com armadura, nós temos o Kinu. Eu acho que o Kinu vai ser alvo de ban. Temos o Motoka. A Dominó para defesa pode ser bem bacana. Ela já é uma boneca com muita proficiência de bloqueio, com muita resistência, né? Tem a falha crítica, né? As anulações em si dela. Se você coloca a armadura nessa menina aqui, ela vai ficar bem chata de derrubar. Amantes, cara. Amantes está praticamente morta nesse meta, porque a armadura vai reduzir muito o dano que ela vai conseguir causar. Então eu vou deixar ela no deck na esperança de alguém olhar e falar, olha, vou banir Amantes aqui, porque é um R3, né? Kindred. O Kindred faz os bônus se expirarem mais rápido, né? Ele em si não anula, mas ele faz esses bônus expirarem mais rápido. A Photon tem o dano todo focado em dano bruto, né? Sendo assim, ela também já é uma boneca que tá morta. Um Motoka, ele quebra armadura no E2. Show de bola. O Hércules. O Hércules também vai estar morto. Vai estar muito forte na defesa, muito resistente, mas para ataque não vejo brilhar. E aí nós temos campeões que causam dano secundário, por exemplo, né? A Shield, o Lobisomem, né? A Gata Negra. Tem que ver como é que isso vai ser, né, galera? Sendo bem sincero com vocês, eu tenho muito medo de olhar esse Battle e falar assim, putz, esse vai ser o último vídeo de Battle e aí começar a trazer conteúdo de outras coisas para vocês. Eu não quero isso de forma alguma porque eu curto essa questão do Battle aqui no canal. Então, não dá, né, velho? Eu no momento aqui, velho. Ó. Gladiador, ele não quebra armadura. A Punk. O Vox também não quebra armadura. O Gatuno também não quebra armadura. Mas como eu não dou ban na Dominó, eu tenho que deixar o Gatuno. Vamos fazer o seguinte, vamos ver, antes de qualquer coisa, vamos jogar nossa primeira partidinha aqui. Eu já estou com 244k de pontos no marco da aliança, né? No evento de aliança de Battle. E no evento solo, meio que tanto faz ali, mas eu tenho que pontuar mais 200 mil no de aliança, certo? Eu não sei se tudo isso vai vir aqui pro canal. Não sei, sinceramente. Vamos lá. Então, ó, América Chaves, quando o adversário tem armadura, fica muito forte. Killmonger, não vou nem falar nada, só é ban, é um ban certo. O Mancha Solar vai ter uma redução de dano, mesmo assim é um boneco muito, muito pegado. Caveira deve estar insuportável nesse meta. Sinistro também deve estar insuportável nesse meta. É, gente. É. Meu Kino banido. Eu vou pegar a Shield para testar.
Pra ver como é que ela vai sair. Puxá-la. E aí vem o Electro. E um Electraço pra gente. Shocker não vai bem aqui, né? Vai ter uma redução de dano insana pra ele. O Groxo pode ser um cara interessante. Gatuno. Não, vou pegar a Penny aqui caso. Caso, né, seja necessário usar, a gente faz a usagem aí. E vai deixando o like, tá, galera? Não esquece do like, é muito importante. Ajuda demais o nosso canal, velho. Até agora não veio místico pra mim. E, gente, tem muito místico no meu deck, tá? Fico triste com isso, mas tem muito místico no meu deck, cara. Vou pegar o Formiga aqui. E se o Electro vier na próxima, eu vou pegar ele. Aqui no caso ele já tem um atacante muito forte que é o Galan, né? E um defensor que vai ser muito meta, que é o Caveira. Como o meu Kinu tá banido, esse tipo de luta aqui, cara, é só aceitar, mano. A verdade é essa, aqui a gente só aceita, mano. Vou pegar o simbionte aqui, porque ele tá com aquela carniça ali, com o velho vagabundo. E vou pegar o massacre para pôr na defesa. Eu não tenho resposta para Photon aqui. Ah, tem uma shield, mas. E o maestro também não tenho, né? Então. Putz, cara. Vamos ver, galera. Vamos ver. O que eu tô achando desse meta aqui é algo terrível. O que eu tô imaginando desse meta. É algo terrível. Vou colocar para ele de primeira o Groxo. Vamos ver como que ele vem. Ele vem já com um velho vagabundo. Vou de Simbionte Supremo. Ele vai de maestro. Já consigo matar dois coelhos com uma cajadada só. Legal. Olha como é bom ter um Groxo no deck, né, velho? Mas aqui é o seguinte. Vamos ver como é que tá esse meta. Vamos ver. E eu vou precisar dar um E3 aqui. Então eu dificilmente ganho dele no tempo. Vamos de E3, ele tá com resistência e anulação. Acredita nisso, velho? Eu não olhei nisso, eu esqueci essa parada, velho. Mas anulou mesmo assim o Simba. O ideal era eu ter conseguido dar outro E2. Mas o Simba tá botando pra quebrar aqui no velho vagabundo. Olha que velho do caramba, né, mano? Curou inteiro, mano. Olha isso, galera. Olha isso, galera. O que que tá pegando aqui, mano? O que que tá pegando, cara?
Mas aqui já era esperado, né? O round perdido aqui já era esperado. Eu tô com o Simba R1 também. Como que ele vem? Thirst, não tenho resposta. Vou lançar o coisinha aqui pra ele. Vai de galanteador. Não tenho resposta. Vou testar a shield. Vamos ver como é que vai ser. Shield vai purificar a armadura, né? A quebra de armadura. Não sei se vai ser interessante isso aqui não, velho. Evasão da Cersei, cara. Eu ainda vejo gente falando, cara, que a Cersei é uma boneca ruim na defesa, cara. Qualquer um faz ela, velho. Eu penso assim, cara, que ela é muito forte. Olha isso, mano. Putz, ela tá num block, né? Eu garoteei, mano. Eu não tenho o que eu fazer, cara. Olha isso. Os bônus e as debilitações duram mais. Eu não tenho o que fazer, mano. Olha isso. Meu Deus. E o cara ganhou por motivos óbvios. A Caban ela consegue destruir o Battlegrounds pra pessoas que gostam de jogar o jogo, tá ligado? Isso me brocha muito com esse modo, sabe? Isso me brocha muito com esse modo. Por quê? Porque aí no caso eu não tenho um deck preparado pra esse nó. O que eu vou ter que fazer aqui agora? Pô, mesmo que eu puxar os campeões ali, não vai funcionar. Não vai rolar isso aqui. Não vai rolar, tá ligado? É um nó, mano, muito ridículo, mano. Muito ridículo. Eu teria que fazer o que aqui? Trazer... Pô... Trazer a Tigra pro deck? Vai ter que sair alguém aqui pra entrar a Tigra no meu deck? Ó, vou tirar quem aqui? Vou tirar a Shield... Que eu tava curtindo muito jogar, tava muito divertido pra mim. Vou ter que botar a Tigra. Vamos lá. Falcão, talvez ele consiga anular essa brincadeira? Reduzir a precisão? Vamos fazer um teste, vamos tentar fazer esse teste. Vou tirar quem aqui? Vou tirar... A Gata Negra também pode conseguir fazer essa anulação acontecer. Vou tirar a Mantis, porque a Mantis não existe nesse meta. O Vaco pode ser uma boa opção, porque o dano dele é secundário e não depende dessas paradinhas. O Mordo é um bom personagem nesse meta. Vou ter que trazer o Mordo pra cá, Inês, eu vou trazer ele agora. Inclusive, no lugar do Falcão. Só que assim, velho. Isso é muito punk, mano. Isso é zoado demais, cara. Arcanjo pode ir bem, porque ele não depende de bater fisicamente. O negócio dele são as debilitações, né? Então, Arcanjo vai bem nesse meta. Porco-Aranha pode ser uma boa opção, porque o Porco-Aranha coloca os estouros, né? De Porker. Pode ser uma opção legal. América Chaves. Manos... Acabou o BG aqui, acabou o BG no canal essa season. Se esse nó ficar, eu vou jogar em off e assim, no foda-se. Sendo sincero com vocês, porque não tem graça nenhuma jogar assim, velho. Os bonecos não servem pra fazer a brincadeira. Isso é ridículo, mano. Ridículo, mano. Ridículo, ridículo, ridículo.
Óbvio, a gente pegou um cara ali que jogava bem, um cara que tinha uma conta estruturada, um deck feito pra parada ali, inclusive, né? Mas isso não tira o peso de um nó ridículo desse, tá ligado? Tem gente usando Ronan, mano. Ramon mandou uma foto, quase que eu mandei ele pra aquele lugarzinho bacana. Ele me mandou uma foto, cara, do Ronan R5. Falei, mano, não é possível que o mundo é desse jeito aqui não, velho. Não é possível, velho. Ó, Sasquatch imune a quebra de armadura. Esse cara aqui deve estar insano de forte. Serpente eu não dou ban mais, me recuso. Ó lá, o Ronan. 5 estrelas no deck. América Chaves. Puxala. Eu vou deixar todo mundo livre. Deixar todo mundo livre, ó. Baniu minha dominó. A boneca mais forte que eu tenho pra Battlegrounds. Tá inútil. Feia de seda. Tá inútil. Ela está inútil. Vou pegar o lobisomem aqui porque pode ser que batendo no bloqueio aconteça alguma coisa. Vamos ver, né? Ó, o cara pegou a teia de seda. Pegou o Ronan também. Vamos ver. Aqui no carro, vou testar o Vox. Vou pegar o Formiga aqui, porque o Formigadas, ele fica forte, né? Motoca também muito forte, América também muito forte nesse meta. Ó, e agora veio pra mim o Arcanjo, o Icano, e eu vou pegar esse cidadão aqui também. Kinu. Nossa, o Kinu deve estar insano. Insano nesse meta, velho. Ele deve estar quebrando todo mundo em 20 pedaços, velho. É louco, mano. Kinu e Shuri, ó. Já matou meu Electro e matou meu Formiga. Agora eu vou pegar aqui esse menininho. Vou pegar o Ebony. E eu vou colocar o Ebony na defesa no primeiro round, só pra ver o que que ele vai fazer. Só pra ver o que que ele vai fazer com aquela teia de seda ali. O time que ele vai fazer essa play. E ele tá bem também, viu? Ó. Como ele já ganhou aqui, eu vou de zoada. Gente, acabou pra mim o BG, tá? Acabou. Ó, ele não vai vir de teia de seda, né? Ai, vamos lá. O BG pra mim acabou. Definitivamente acabou. É triste. Eu tô falando isso triste porque eu tava gostando de fazer vídeo de BG e nunca foi assim, né? Caraca, me atordoou infinito, mano. Os bônus e as debilitações duram mais, mano. Que loucura, mano. Pô, me surpreendi com o dano do Electro ali, velho. Olha só que mundo é esse, cara. Que mundo é esse, cara. Aqui também eu já entrei na entregagem, porque ele tem uma Shuri lá, né? Então esse round aqui eu também já tinha entregado, né? Mas que eu tô com um boneco inútil no meu deck. Mas vamos ver agora. Vamos lá, agora eu vou a full. Shuri. Ok. Vou lançar pra ele. Vou lançar o Massacre. Ele vai vir de Ronan, se liga. Ó. Ok. Eu vou de Vox. Quero ver o que o Vox vai fazer aqui.
Essa eu quero ver. Porque assim, o dano dele é totalmente na debilitação, né? Aparentemente o Vox tá legal. É, o Vox dá pra usar, galera, no ataque. Nossa, mas apanhou que nem criança do massacre. Que loucura, hein? Teve um membro do canal que me mandou, um maluco com Ronan R4, 5 estrelas R4, fazendo o massacre R3. Eu entrei em choque, mano. Entrei em choque, na moral. Aqui não vai ter muito o que eu fazer, né? Eu vou lançar pra ele aqui o Formiga. Ele vem de América. Eu vou de Wicano. Inuzeira apelão. Vamos lá. Tá muito forte, velho. E toda vez, se eu não me engano, é isso, né? Toda vez que você causa no Wicano uma quebra de armadura, parece que ele coloca uma incineração. Opa, a W iniciada, hein? A W iniciada, eu vou ter que montar o ataque nosso ali, velho. Vou ter que montar o ataque nosso aqui. Ai, galerinha, ó, ganhamos. Ganhamos nossa primeira partida no circuito, mas não fico feliz, mano. Não fico feliz. Infelizmente, aí a minha felicidade, ela acabou. Ela acabou. Quando você começa a usar um Ronan, quando você se vê obrigado a usar um Ronan num ataque contra um cara desse... Putz, mano, não... olha, gente. Que loucura, mano. Que loucura, que loucura. Vamos dar uma olhada na conta dele. É uma conta boa. É o Wicano R3, mano. Nossa. Eu, olha, vou falar pra vocês. Talvez o Wicano seja o meu próximo R3. Ele é um boneco que eu curto muito jogar, né? É um boneco que... ele é da etiqueta X-Magic. Então eu posso utilizar pra fazer o Serpente de Boys em AW. E tá sendo muito frequente o Serpente. Em subs também. E eu sinto que a galerinha aqui do... do G1, pelo menos, não tem tanta resposta pra ele. E eu sou o boss killer daqui, então, né? Vamos lá, vamos mais uma. Vamos testando os bonecos aqui, mano. Vamos testando. Já vimos que o Vox funciona, né? Eu quero ver o lobisomem na noite. Quero ver o lobisomem na noite. E essa aqui vai ser a última de hoje, tá, galera? Não garanto pra vocês que vai ter outro vídeo de BG. Talvez pode ter... eu jogando contra o Masayuki ou contra algum amigo meu. Mas BG assim, desse jeito, eu acho que não vai ter mais, tá? Sendo bem sincero com vocês, eu odeio quando a Kaban faz esse tipo de coisa, essa limitação.
E é por isso que quando eu entro no circuito, eu não trago vídeo para vocês, porque aí eu tenho que jogar 100% focado, eu tenho que jogar, sabe? E aí eu não curto isso, mano. Então a contaça do cara, já tem um Ronan não, né? Um Terrax aqui, ó, bem forte. Esse cara aqui eu tenho que banir por conta da Dominó. Um Serpente lá embaixo que eu me recuso a banir. Tem um Gatuno, eu vou banir também o Gatuno. Aqui embaixo dele também tem um Fanático. A Kushala também muito forte nesse meta. Porco-Aranha legal também. Eu vou fazer o seguinte, eu vou banir o Absorvente, porque eu sei que quando você causa quebra de armadura nele, ele fica insano. Oxi! Ah, o jogo escolheu o Kindred pra mim. Pô, jogo. Pô, jogo, mano. Eu já não tô gostando de jogar o jogo, ô jogo. Você vai fazer uma coisa dessa, mano. Eu não tô feliz jogando o jogo. Eu não tô feliz. Eu não tô feliz. Porra. Massacre. É. O menino tem time, mano. É o seguinte. Se eu colocar o Ebony aqui, ele vai. Ixi, ele vai amassar meu Ebony. Vou fazer o que aqui agora, mano? Eita, nós. Eita. Vou pegar a Kate. Eu provavelmente vou ter que fazer aquele massacre ali de Vox. Ei. Ei, amigo. Essa míssil aí na defesa, eu tomei um susto contra. Puta, não vou nem falar que vai ser spoiler. Vai ser spoiler pra vocês. Ele tá sem resposta pra minha Domi-Domi. E eu aqui, cara. Vou ter que pegar o Doom, que ele é imune à quebra de armadura, né? É. E olha aí o Morbius, ó. Tomara que ele use o Morbius no ataque, mano. Pega o Morbius, mano. Ah, não pegou, mano. Queria tanto ver esse Morbius, velho. Faz muito tempo que eu não vejo o Morbius. Ele é um boneco que eu vejo tanto futuro nele, mano. O que eu vou fazer aqui? Eu vou lançar pra ele a Photon, porque a Photon no ataque tá ridícula. Então já vou lançar pra ele aí. Ele vem de Terrax. Com o Terrax. Putz, ele não veio de Terrax, não. Ele veio de. Tá, eu vou de Vox. Porque a gente meio que já sabe que o Vox funciona independente da situação, né? Ele vai de Terrax. Será que o Terrax tá tão forte assim, mano? Putz, cara. Pra fazer uma Photon, mano. É um R3, né, mano? É um Terrax R3, mano. Nossa, tá muito frio aqui embaixo, velho. Ok. Meu Deus, mas tá tarado no pesado, hein, filho? E aí? Pode fazer a soltagem pra gente? Isso. Errei no finalzinho, mano. Poxa vida, hein? No finalzinho ali ele veio. Conseguiu me acertar, mas tá bom. Vamos ver esse terraque dele? Tô até curioso, mano. Ai, caraca, mano. Não dá uma dessa comigo, não, mano. Me dá uma dessa, não, mano. Pelo amor de Deus, cara. Ai. Vamos ver aqui como que ele vem agora. Bishop. Ele tem um porco-aranha lá. Eu não posso causar sangramento no bispo. A onda de frio provavelmente vai dar dano nele também, um danozinho que não vai ser legal.
É, você ganhou esse round, mano. Eu vou tentar fazer de Kate, mano. Na base da onda de frio. Eu não lembro se o bispo dá retorno na onda de frio, cara. Não lembro se ele dá retorno na onda de frio. Eu lembro que ele dá retorno no choque. Na incineração, eu acho que dá também. Putz, esqueci, foi tudo. Muito tempo que eu não uso o bispo, velho. Vamos ver agora. Agora eu tenho que fazer essa destreza. Um pouquinho antes a destreza. A destreza do E2 dele é chata, mano. Dá pra fazer. Dá pra fazer essa luta, mas ele toma muito pouco dano, velho. Não sei se é por conta das quebras das armaduras. Olha o porquinho, hein, mano. Insano, hein. Muito top o porquinho, mano. Muito top. Agora ele vai ter que fazer minha dominó com aquela cuchala, provavelmente. E vai fazer, né? Porque a Kushala fica muito forte quando você. Kushala fica muito forte quando você tem muito bônus no seu adversário, vai. Eu vou de Doom. Mas eu não acho que o Doom tenha dano para bater de frente com a Kushala. A puxada vai ser muito mais rápida, só que eu vou tomar menos dano, né? Se eu jogar certo, obviamente, porque a minha dominó tá duplicada. E a dele, não. Né? Então tem... Existe um mundo aqui. Show. Não existe mais. É, mano, não existe mais. Insano, velho. Tá imune a tudo, beleza. Ok. Ok também. Ah, vamos de E3. Nossa, agora que eu vi, olha o nick desse cara, mano. O nick dele, que doideira. Ai, vamos lá. Dominó. Ai, dominozinha. Nossa, mano. Nossa, gente. Sério. Pra quem não subiu pro circuito, não sobe não, mano. Fica por aí mesmo, ó. Que loucura. Fica por aí mesmo. Não sobe não. Beleza? É isso, gente. Acabou aqui o BG pra mim. Vou deixar aqui no autoplay na energia. Vai indo. Vai indo, tá? A não ser que esse nó mude. Certo? E por... eu acho que ele vai ficar pelo resto da season. Então, acabou. Beleza, galerinha? Até o próximo vídeo. Fui.